Olá, como vocês estão? Tudo bem? Eu espero que bem. Eu estou feliz de mais uma vez estar aqui com vocês. E hoje eu gostaria de tirar algumas dúvidas básicas. Durante esse tempo que nós estamos gravando os nossos vídeos, então tem perguntas recorrentes sobre: Paulo, você atende ou você só grava vídeos? Eu vou começar respondendo para vocês sobre a minha trajetória. E chego aí. Eu sou cabeleireiro há 32 anos e a minha inspiração para ser cabeleireiro foi a arte. Eu nasci para fazer alguma coisa relacionada ao universo da arte e eu sou apaixonado por isso. E eu vi no cabelo uma grande possibilidade. Então, eu sou apaixonado pela matéria-prima, não é pela profissão só, eu sou apaixonado por cabelo. Cabelo de qualquer tipo, de qualquer ordem, cabelo fino, grosso, médio, crespo, liso. De qualquer forma, cabelo é aquilo que me inspira. Sou apaixonado por isso. Sou membro da Intercoiffure Française no Brasil. Faço apresentações em vários países da América Latina e aqui no Brasil também. Então, é um lugar onde eu me inspiro muito. Treino a minha equipe, todos os meus profissionais são formados aqui. Tenho um profissional de 25 anos, de 24 anos, 18 anos, estão aqui comigo há muito tempo e todos começaram aqui comigo. E uma das coisas mais interessantes que me perguntam é se eu ainda trabalho. Eu trabalho e trabalho bastante, eu tenho o meu cantinho aqui, bem próximo da recepção, para eu poder receber você, para poder ver você chegando. E quando eu digo que eu tenho uma equipe enorme, recebo também todos que vêm, obviamente, para frequentar o meu salão e fazer qualquer um dos nossos serviços, que são muitos, e essa é uma outra questão. Que tipo de serviço vocês prestam aí no salão? Corte, coloração, penteado, maquiagem, depilação, designer de sobrancelha. Temos espaço específico para te atender em todos os quesitos. Qualquer tratamento capilar que você imaginar, com produtos extraordinários e profissionais extremamente capacitados para poder fazer isso. Então, a minha localização está aqui na cidade de Jundiaí, uma cidade fantástica, muito linda, incrível, uma das melhores cidades consideradas, se você pesquisa no YouTube, é uma das melhores cidades do país para se viver. Ela está localizada entre São Paulo e Campinas, próximo dos dois grandes centros. Às vezes mais fácil você vir até Jundiaí do que você frequentar alguns lugares em São Paulo. É menos tempo que você leva. E você tem a oportunidade de conhecer a cidade da uva, que eu tenho muito orgulho de fazer parte. Aqui no vídeo, nós vamos colocar o nosso endereço direitinho. Nós vamos deixar aqui rua, o número, para você usar aí da tecnologia para chegar com muita facilidade aqui no meu salão. E aproveitando o gancho, eu sei que tem muita gente que tem dúvidas com relação aos nossos valores. Eu vejo cliente que disse assim, quando ela informa a cliente que diz que frequenta o meu salão, ela diz, olha, mas eu acho que é muito caro. Então, para você se livrar desse preconceito, olha o meu telefone aqui, olha o meu WhatsApp, já entra em contato com o salão e assim as nossas recepcionistas vão te surpreender, talvez com um valor que você nem espera que seja. Nós temos preço muito justo para o serviço que nós prestamos e você vai se surpreender com certeza. Eu espero que você tenha gostado aí dessa breve apresentação que eu fiz e curta o meu canal, compartilhe, se inscreva. Visite também as minhas redes sociais, o Instagram e o Facebook. Acompanhe os nossos trabalhos lá, tá bom? Um abraço, super beijo e até a próxima.